Uma vez, o sol brilhava sob uma terra de vales ornados e picos nevados, onde ruínas de castelos iluminavam as noites com lindas luzes de matizes esbranquiçados. Dádivas das estrelas e da lua crescente, uma rainha de luz governava sua morada e toda noite caminhava sozinha em seu palácio, seu rosto com o brilho da alvorada. Até que uma noite, subitamente do nada, a rainha desapareceu junto com sua luz e as sombras reinaram sobre a luz afugentada. A tirana era Umbra, escondida ela com luz. Mandou para governar as suas filhas desalmadas. O sol, as estrelas e a lua crescente desapareceram do céu, o seu lar, e extinguidas foram em sua hora decadente.